A água chegou no pescoço. Nós estamos numa segunda onda muito difícil e nós estamos quase no colapso. Estamos vivenciando o pior momento desta pandemia, de tal forma que a gente não consegue mais ampliar leitos para atender pacientes com Covid, nem com pacientes com outras doenças não Covid. E neste momento da segunda onda, nós estamos lotados, sem capacidade de expansão e à beira de um colapso. Hoje nós temos aproximadamente 3.200 mortes e iremos para um exponencial disso. Não temos limite. O único limite que nós podemos interromper é você fazer a comunicação nos seus meios sociais. Nós estamos começando uma campanha para tentar encontrar meios de combater essa pandemia de Covid-19. Nós precisamos da ajuda de você, influenciador, para ajudar a angariar pessoas e juntar forças conosco no combate à pandemia. Precisamos de vocês, todos os influenciadores, todas as celebridades que possam vir nesta jornada da vida, influenciando, comunicando, fazendo uma comunicação massiva. Precisamos da ajuda de vocês. Precisamos sua ajuda. E venho me dirigir agora a você, formador de opinião, para que colabore conosco nesta grave crise. É fundamental que nós possamos alertar a população para que mantenha os cuidados de uso de máscaras e isolamento social. O engajamento das pessoas é fundamental no uso de máscaras, no distanciamento, na conscientização da gravidade do momento. Esse tipo de linguagem, essa uniformização, esse entendimento, essa participação fará a diferença. Eu conto também com você. Não adianta mais leitos de UTI, não adianta mais respiradores, logicamente tudo isso é plausível. Mas nesse momento nós temos apenas uma solução imediata. A solução das pessoas continuarem em casa, usarem álcool gel, usarem máscaras.